Olá, sejam bem-vindos ao programa Saúde e Movimento, que está começando agora pela TV Galega, a imagem da cidade. E hoje nós vamos receber uma mulher, mãe, profissional de educação física e que tem um projeto incrível mostrando que é possível sim aliar o exercício físico com a maternidade. Ao meu lado está a Fabiana Gripa, que também é atleta olímpica. Seja muito bem-vinda, Fabi. Obrigada, mãe. Eu que sou muito grata pelo convite, por participar desse programa e principalmente, né, por poder falar um pouquinho de mim e também da história do TMB, que é o Treinamento Mães e Bebês, que, como foi muito bem citado pela mãe, quando ela fala que eu aliei muito bem o exercício físico, o movimento, a saúde com a maternidade. Obrigada, gratidão pelo convite. De nada, eu que agradeço a tua presença aqui. A gente já se conhece faz um tempo. A Fabi também tem parte, né, na minha história e na área da saúde, então é uma satisfação te receber aqui. E para começar, então, eu gostaria que tu falasse para o pessoal de casa a tua história, né? Desde a parte aí do exercício físico, do atletismo, se tu quiseres falar, né? Dessa tua parte aí como profissional de educação física e principalmente o que é o TMB. Tá certo, vamos lá então. Bom, eu pratiquei muitos anos várias modalidades na Escola Básica Municipal Henrique Alfort, aqui em Blumenau, onde eu tive a oportunidade de praticar o atletismo, tive a oportunidade de praticar na época o punhobol, que a gente vê muito dentro dos Jogos da Primavera. Eu pratiquei a modalidade de handebol, que foi a modalidade que eu escolhi como profissão mesmo, onde eu tive a oportunidade de defender o país em competições como Olimpíada, Pan-Americanos, Mundiais, Sul-Americanos e também joguei muitos anos pela equipe de Blumenau, defendendo a nossa cidade em várias competições. Daí que nasceu a minha paixão pelo movimento, né? Pelo esporte em si. Me formei em educação física, sou mestre em educação e com a maternidade, eu tive meu primeiro filho há 10 anos, eu sou mãe de três. Depois eu tive a Helena, que tem 7 anos, e o Vicente, que tem 11 meses. No primeiro filho eu continuei jogando, então eu não tive nenhuma dificuldade de encontrar uma prática de exercícios físicos com o meu filho, porque eu levava ele junto para as quadras, meu marido sempre muito parceiro. Só que quando eu pari a minha segunda filha, há mais de 7 anos, eu decidi parar de jogar handebol. E aí que foi o momento em que o TMB começou a ser criado. Só que não foi de uma forma muito legal. Foi através de uma dor muito grande que eu passei quando eu recebi um convite de uma proprietária de uma academia aqui do município, me fazendo o convite para eu me retirar do estabelecimento, porque aquele lugar não era para mãe com um bebê. Deixando aqui bem claro que eu não estava praticando a musculação, eu não estava num ambiente que poderia gerar alguma lesão tanto para mim quanto para minha filha. Eu estava numa sala de pilates. E normalmente era eu, a instrutora e a minha filha. Até que chegou o momento em que a instrutora veio, né, a pedido da proprietária da academia, para eu me retirar, porque aquele ambiente não era, o lugar para nós duas. Pois bem, eu fiquei abismada, eu fiquei sentindo muitas dores, não só na questão física, de eu não poder realizar um exercício físico com a minha filha, por eu ser profissional de educação física, eu conversava muito com essa instrutora, que achava demais a minha prática com a Helena, e eu sem perceber, sem querer, eu já estava desenvolvendo o TMB, porque eu já amarrava a Helena no sling e praticava muitos movimentos com a Helena acoplada em mim. E aí, até que chegou esse momento, tive esse convite e eu questionei, mas como assim? Não, mas não tá certo, né? Eu quero praticar exercício com a minha filha, tem alguma coisa errada. Eu assumo a responsabilidade? Não, não, não adianta, porque ela pediu desculpa, então a instrutora não tinha nenhuma responsabilidade nesse momento, ela só estava cumprindo os pedidos, né, de superiores. E aí eu voltei para casa chorando com a Helena no sling, Puxa vida. né, até na minha casa e passei 1 a 2 semanas chorando as pitangas, né, como se fala, e eu não me acreditava naquilo porque eu só pensava que mais uma vez a sociedade querendo separar o quanto antes a mãe do seu bebê. E eu falava, mas tá errado, porque quando eu ia para academia, as pessoas chegavam para mim e falavam:
Meu, que legal, olha que massa. A gente às vezes encontra várias desculpas para não vir treinar e tu vem com o teu bebê. Meu, isso é um incentivo para gente. Sim. E eu falava, meu, mas tá errado então, né? Me mandar embora, não tá certo. Aí eu peguei, fui para casa, chorei um tempo, né? Senti aquela dor mesmo, vivenciei aquele momento muito ruim. E eu falei, mas não tá certo, eu vou criar um método. E fui pesquisar na internet, no Brasil, tudo o que tinha sobre movimento de mãe com bebê. E eu encontrei só dança, algo só mais holístico, nada contra, muito pelo contrário, eu amo, tanto é que eu tenho a dança dentro do TMB. E aí eu falei, mas não tem nada de treinamento, não tem nada que visa o que eu quero, que é melhorar a forma física da mulher. E é sim, buscando a estética da mulher, é sim, melhorando o humor da mulher através do exercício físico. Aí eu falei, nossa senhora, não tem nada e agora? E aí eu lembrei que eu tenho algumas amigas do handebol que atuam na Europa. Mandei mensagem para algumas e uma prontamente entrou em contato comigo e falou, Fábio, aqui onde eu estou tem muita coisa sobre treinamento físico mãe e bebê. Eu falei, me manda tudo que tu tem aí. E aí ela me enviou várias metodologias que existem na Europa. Isso eu falo de Itália, Alemanha, Dinamarca, Hungria. E aí ela foi me mandando vários estudos, inclusive, sobre benefícios que a mãe e o bebê recebiam através desse exercício e também a metodologia em si. Aí eu peguei um pouquinho dali, um pouquinho daqui e criei o TMB com o sling, com o wrap sling. O Fábio, só desculpa eu te interromper, mas como é importante na tua fala, tu trazes alguns tabus e preconceitos. O primeiro deles, né, é a questão da maternidade ao exercício, aliado ao exercício físico, como eu falei no início do programa, né? Porque muitas mulheres ficam insatisfeitas com o corpo, depois não tem tempo, ou estão muito voltadas para a demanda do bebê, ou não tem quem auxilie ela no cuidado com o bebê. Ou então, mesmo, não tem aquele ânimo, não tem a vontade, está insatisfeita, mas ao mesmo tempo não quer ir atrás de um exercício, porque vai ter que deixar o bebê com alguém. E aí, a outra questão, né, essa que é bem pontual, que você falou, né, da sociedade já desde cedo querer separar a mãe e filho. Então, contrariando o que eu falei, se você tem vontade de estar com o bebê, se você tem proatividade, mas não tem um ambiente propício para isso. E a terceira coisa, que também é um tabu, é o uso do sling, né? O Exato. uso do sling para o exercício físico, para o bebê. Então, assim, muito importante a tua fala, porque tu pontuou, né, todos esses tópicos que eu acabei de falar, assim, que são importantes a gente comentar, né? Sim, e vou acrescentar mais um ainda, que junto com a maternidade vem uma palavrinha que fica colada com ela, que é a culpa. A mãe, ela carrega a culpa. Quem é mãe aí sabe do que eu tô falando, né? Desde o momento que você está gestante, você já carrega consigo a culpa. Não posso comer isso, ai, não posso fazer aquilo, meu, comi aquilo, ai, já é culpada, porque, ai, agora se acontecer alguma coisa. Então, tu carrega isso contigo. E uma das coisas que o TMB já traz como benefício é pelo menos minimizar uma culpa. Você não precisa terceirizar os cuidados do teu filho enquanto você treina, Sim. E na né? tua fala, tu também trouxe que era um momento crítico para ti, porque tu querias praticar atividade física, não encontrou um ambiente propício para isso, gostaria de estar perto do teu bebê. E aí que vem o sair da zona de conforto e atrás, né, de uma criação, utilizar a criatividade, foi o que tu fez, né? Tu pegou a tua dor e usou para criar então um método. E agora vamos falar um pouco mais então dessa É criação. isso aí. O TMB, são, na realidade, quando iniciou o programa TMB, era ser mãe é praticar atividade física. Iniciou assim, eu tinha um grupo de gestantes e um grupo de mães e bebês. E depois, com o tempo, ouvindo as minhas próprias alunas, passaram mais de 100 alunas no TMB, mais de 100 mães, mais de 100 bebês já passaram pelo TMB presencial. E eu ouvindo elas falavam, ah, hoje, ó, vamos se ver todo mundo lá no TMB. Vamos lá, vai todo mundo pro TMB. Eu falei, poxa, que legal. Então, TMB, treino mãe bebê, treino mãe com bebê. E aquilo pegou. E até que eu desenvolvi a marca TMB. E hoje em dia é o TMB. Então, TMB é treino mãe e bebê. O treino mãe e bebê é para aquela mulher que sente a necessidade e quer um acolhimento, não só na questão técnica do movimento, que é o exercício e a planilha de treinamento em si, mas também o um acolhimento de alguém que entenda o momento que ela está passando. Então, o que que é além disso tudo? É proporcionar à mulher
e principalmente incentivá-la à prática de exercício físico, visando uma melhor qualidade de vida após o nascimento do seu bebê, porque a gente sabe que aí vem toda a questão do puerpério, que é aquele momento, aquelas alterações hormonais que nem a gente se reconhece, né? Então, é um momento muito especial na vida da mulher, um momento muito transformador e um momento muito desafiador. E aí vem um exercício físico para minimizar um pouco esse impacto dessa transformação. Uhum. E quando a gente fala de transformação, eu falo também dessa transformação mental, que tu entende muito bem, né? Uhum. E dessa transformação corporal, onde a mulher se olha no espelho e ela não se reconhece. Uhum. Né? Então, o TMB é estética? É estética, sim. Uhum. Ela, na realidade, é uma consequência, né? Mas em primeiro lugar, os maiores relatos que eu recebo das mulheres e que eu me arrepio mesmo de falar e que eu tenho um orgulho danado é não só elas falarem, mas eu senti e percebi, principalmente quando tinham as aulas presenciais, porque agora por conta da pandemia não está tendo, uhum. né? Eu espero que ano que vem tudo retorne ao normal, que é ver a face daquelas mulheres quando elas chegavam na aula e reparar como ela se transforma após o treinamento. Sim. E agora, no treinamento online, eu recebo relato diariamente das mulheres que estão praticando, relatando exatamente a mesma coisa. Uhum. Ai, Fabio, eu não queria, eu tava aqui no sofá com uma preguiça, né? Mas aí tu foi lá e colocou, e aí mulheres, como é que vocês estão? Uhum. Opa, deu um incentivo, aí eu vi uma Sim. foto de uma outra colega da mesma turma praticando, ela com um sorrisão estampado no rosto, o bebê dormindo, sendo acalentado, né, no lugar que é mais seguro e que é o lugar que ele mais deseja estar, que é no colo da mãe. Sim. E aí eu fui lá e pratiquei também, aí ela pega e faz o relato dela também, então... Além de ser um treino, além de ter todos os benefícios estéticos e emocionais, ele também cria uma rede de apoio muito forte. Sim. Né? E a gente sabe o quanto é importante essa rede de apoio para a mulher, principalmente, se perceber não como um ser único nesse momento de vida. Uhum. Ela se perceber que ela também faz parte desse ciclo. Sim. Né? E uhum. que ela é mais uma e que faz parte. Né? Então... Esse é o TMB, né? Bem resumindo, assim, esses são alguns benefícios do TMB. Que são inúmeros, né? São. E assim, pra gente entender um pouquinho melhor na prática como que funciona o TMB, nós vamos mostrar um vídeo pra vocês da Fab com o seu bebê Vicente. Então, praticando na sua casa e mostrando pra mulherada como é possível, então, fazer exercício físico e estar acalentando o seu bebê. Confira agora. Sempre um movimento em que a mulher está executando. Abre um pouquinho mais a perna, Adri. Mais. Isso. Joelho para fora. Olha o tronco, Carol. Joelho mais para fora. Abre um pouquinho mais a perna. Olha o tronco. Não desce o tronco. Desequilibra lá para trás. Que bacana, não é mesmo? Então, você que está nos assistindo, se ficou com vontade de fazer uma prática do TMB com a Fab, eu agora vou aproveitar para agradecer a presença dela aqui no programa Saúde e Movimento. Muito obrigada, Fab. E quero que tu deixe, então, os teus contatos para a mulherada, para o pessoal de casa entrar em contato com você e, quem sabe, né, se inscrever numa aula do TMB. Bom, o melhor contato para entrar em contato comigo é pelo Instagram, uhum. é Fabiana Gripa TMB, né? Então, só digita lá que já vai encontrar. E também pelo WhatsApp,
que é 991-015285. Então podem ficar à vontade, quem quiser conhecer o meu trabalho é só me acompanhar pelo Insta. E também tem um canal no YouTube que é Fabiana Gripa TMB. Uhum. Obrigada, mãe, pelo convite mais uma vez. Obrigada a você. E agora o programa Saúde e Movimento vai para um breve intervalo comercial, mas fique conosco que nós já voltamos.